E piscina esse cachorro daqui. É, parece que ele gostou muito de você. Espere um pouco, cadê o pessoal? Tem alguma coisa errada aqui. Exatamente. Cuidado! Desculpe, eu vou ter que trancá-lo aqui. Use o rádio. O quê? Sei lá, para chamar reforço, o exército, marinha. Milo, isso pode ser perigoso. Fique aqui e seja um bom garoto. O papai vai pegar uns caras maus. Ele está ferrado. Vamos logo! Vamos logo! Vamos! Nojento! Bom problema, Maisie. Esse vai ser o seu grande número. E você sabe que é importante que a carreira tenha um grande estouro. Charlie! O que você está fazendo aqui? Pegue essa arma e tire essas pessoas daqui. Tá. Vocês dois, por aqui! Não sabe com quem está falando! Eu estou falando com um cara morto se não fizer o que eu mandar. Você não tem respeito pela lei e pela ordem? Que tipo de segurança? Tudo certo, Dorian. Excelente. A festa acaba em 10 minutos. Essa é a hora da verdade. Quando um homem mostra que realmente é feito de... bosta. Larga a arma, Ipkiss. Cachorro esperto.